vocês que assistiram todos os meus vídeos, que compartilharam, que comentaram. E quem gostou, por favor, clica o sininho, se inscreva para ficar sempre por dentro dos vídeos que eu tô postando quase que diariamente, hein? É, eu tô postando uma média de 3 vídeos por semana. Estão todos convidados. Um grande abraço aqui do Marcelo Silveira.